MC William, então só essa porra. É o gelado na batida. Vale a pena lembrar, né? A fim do flux. 300k no Instagram, tá famosa essa bandida. Os otários sempre paga pra ficar com essa delícia. A ideia tá valendo, ela sabe que eu sou puto. O QG do favelado, hoje ninguém tá puto. A minha do peito bicudo, gravadora de conteúdo, adulto. Copiar. É o gelado na batida. Tocar no Instagram, tá famosa essa bandida. Os otários sempre paga pra ficar com essa delícia. A ideia tá valendo, ela sabe que eu sou puto. O QG do favelado, hoje ninguém tá puto. A minha do peito bicudo, gravadora de conteúdo, adulto. Não adianta copiar. É o gelado na batida.